Não tem jeito, meu amigo. Alguém precisa começar. Você vai aguardar até quando? Assuma o controle do mundo em que você vive. Preste atenção nessa frase do poeta romano Públio Ciro. Estamos interessados nos outros quando eles se interessam por nós. Então, se você quer que as outras pessoas gostem de você, se quer verdadeiras amizades, se quer ajudar os outros e ao mesmo tempo ser ajudado por eles, procure se interessar pelas outras pessoas. Doe sua atenção. Disponibilize sua presença e inicie a construção da rua de mão dupla. Comece por você, sem julgamentos, sem críticas. Somente se interesse pelas necessidades das outras pessoas e ambos se beneficiarão. Bora lá ser o criador de relacionamentos de mão dupla? Eu sou Vanderlei Bonistetti, treinador Master Coach. Aproveita e me segue aqui no Instagram para receber novos conteúdos. Bye!